e fazer com que não tenha o maior poder de entendimento para que ele quer. Agora fica mais fácil ver que existe. Ah, ele tá tomando suco de laranja e pensa que é coca. Enganado. Pode custar 240, 180, Why are your shoes? R$87. Shoes. You don't have shoes, do you? Where's your bubu, Anthony? Where's your bubu? Varia de 2 reais e 70 centavos. Especialistas do setor financeiro, 21% da receita dos bancos vem das compras e serviços. E com esse valor, eles pagam os funcionários e ainda sobra dinheiro. Este consultor calcula que o brasileiro gaste entre 650 e 1.200 reais por ano só com tarifas bancárias. Mas não é coca, é suco de laranja. Ou até 2 salários a mais no ano. Então, bye bye. Bye bye now. Bye bye. Basta acessar a página do Jornal Hoje.